Bem, bom dia. Estou aqui na Terra Santa, é às 15 para as 9 da manhã. Pela primeira vez, eu coloquei o carro aqui para dentro, né? Os caras levaram a máquina, mas deixaram um pouco de aqui o um negócio com óleo aqui, ó, tá, né? Espero que ele venha aqui consertar essa terra aqui que ele estava mexendo. Mas desci aqui, fiquei contente, né? Fiquei realmente contente. Porque posso botar o carro aqui dentro, né? Aqui acho que eu vou ter que dar uma baixadinha aqui com a enxada. Pego agora a enxada e desço o sarrafo. Né? Mas ficou bom. Muito bom.